Fala pessoal, tudo bem com vocês, gente? Voltando aqui novamente com mais um vídeo falando um pouco mais da nossa mudança, gente. Estamos aí, ó, de mudança, de casa nova, e tem sido corrida essa semana pra gente, hein? Meu Deus do céu, hoje graças a Deus o tempo colaborou. Eu estive falando, gente, no vídeo anterior sobre a chuva, que estava chovendo demais e estava nos atrapalhando, questão do trabalho, questão disso e aquilo. Pessoal, deixando claro que eu não estava reclamando da chuva. Eu estava simplesmente falando que para gente que estamos com os trabalhos atrasados, a chuva está nos atrapalhando em algumas áreas. Para a gente trabalhar, coisa, para a gente poder fazer a mudança, que sem... se estiver chovendo, não tem como a gente estar transportando as coisas, né, de lá para cá, da outra casa para essa casa de cá. Então aqui acabamos de descarregar aqui dentro que o sofá, né? Então tem que estar tempo bom, não pode estar chuvoso para transportar os guarda-roupa, para transportar os móveis que a gente tem. Não é muito, mas o que a gente tem não pode estar molhando, né? Senão acaba estragando tudo. Inclusive a gente já saiu da cidade lá com chuva, né, quando a gente trouxe a mudança aqui para outra casa. E uma semana depois que a gente trouxe a mudança, a gente fechou aqui para mudar para esta outra residência, né? Então a gente nem montou nada lá e ficamos aguardando para mudar para cá, certo? E eu estive falando sobre a chuva, gente, mas deixando claro que a gente não estava reclamando da chuva. Tem muita gente que fala assim, ah, só sabe reclamar, coisa e tal, isso e aquilo. Mas, gente, não é questão de reclamar, é questão da gente falar o que é sobre o nosso dia a dia. Nossos vídeos aqui é sobre isso. A gente está atualizando sempre o nosso dia a dia. Estamos atualizando o que a gente está fazendo. Estamos atualizando onde a gente está, né? No caso, hoje não estou no sítio, ontem não estava no sítio, né? E então, às vezes, a gente fala alguma coisa, o pessoal cai de pau matando em cima da gente, né? Mas chuva é bênção, gente. Chuva é bênção. Graças a Deus por isso. Graças a Deus que nossa região chove muito. E graças a Deus que a nossa região aqui é rica em água, né? Muito rica em água, devido às chuvas, devido ao lugar que chove demais, né? Aqui, na verdade, passa mais tempo chovendo do que sol, né? E aí eu fiz um comentário no vídeo falando que pra gente estar trabalhando, a chuva atrapalha. E realmente, para quem depende de estar trabalhando na roça, para quem depende de estar fazendo as atividades... Tem muita atividade que com chuva não dá para estar fazendo, né? Então, foi essa questão que eu falei sobre a chuva, pessoal. Não que eu esteja falando que chuva não é bênção, não que eu esteja, né, falando. Graças a Deus, nossa região chove muito. Graças a Deus por esse verde todo aqui, essa natureza, o gramadinho todo verde, o capim todo verde, o pasto dos animais, tudo verdinho. Graças a Deus por isso, gente. Então, não é questão, deixando claro que não é questão de reclamar. Certo? Gente, para quem não viu aqui a nossa casa nova, quer dizer, nossa não ainda, né? Mas para quem não viu aqui ainda onde a gente vai morar, ó, mostrando isso para os amigos, a minha esposa ali, tá de cabeça baixa, não quer aparecer. Oi, amor. Oi. Tá ali, estamos mexendo com as coisas aqui, estamos montando um guarda-roupa. Ô, dona Tereza. Comadre da minha mãe ali passando ali, ó. Aqui a gente conhece. Aqui a gente conhece todo mundo, gente, graças a Deus. Eu, né, um caso que eu nasci e me criei nessa região aqui, né, é próximo do sítio, não é longe, é a primeira vila aqui próximo, né. Então eu conheço todo mundo, que minha esposa já tá conhecendo, né, amor? Já. Fazendo amizades aí, né. E tamo aí, né, amor? Fala aí, como que foi pra gente levar o sofá pra dentro, vem cá. Meu Deus, gente. Gente, foi uma luta, hein, não conseguimos passar com o sofá aqui na porta. Olha como que a gente, o que que a gente teve de fazer aqui. Tivemos de retirar a porta. Mudança é assim, gente. Vem cá, amor, vamos lá. Aqui, ó. Aqui a porta aí, ó. Tivemos de retirar ela. E aqui está o sofá. Mas olha o tamanho do monstro do sofá também, né? Olha só, graças a Deus, criança, né, amor? Era um sonho a gente ter um sofá grande. A gente aproveitou bem pouco ele lá na cidade, né? Que é um ano e pouco, né? Um ano. Nem um ano, né? Não, nem um ano bem a gente aproveitou ele, porque a gente comprou ele depois que a Clarice nasceu, né? Foi bem depois, uns 3 meses, acho. Foi. Daí a gente já veio pro sítio, a Clarice já tinha 9 meses. E aqui, gente, ó, vou mostrar pra vocês a vista aqui, ó, da sala, aqui da onde a gente
vai estar morando agora. Essa aqui vai ser a vista, ó. Temos que... Vamos virar aqui a imagem para você ver. Olha só, gente, aqui é a imagem olhando aqui do sofá. Minha esposa estava deitada bem aqui. Falou assim, olha que céu lindo olhando daqui, né? Realmente. E, né, amor? Tá lindo mesmo o céu aqui, gente, olhando aqui, ó. Olha aí as palmeiras. Essa aqui vai ser a nossa vista, que é, na verdade é nossa, não, mais da minha esposa, das crianças, né? Lembra lá na casinha lá? Ah, do cafezinho, né? Verdade, lá no Instagram. Né? Ele? Ou no Kawaii? Kawaii. Ah, no Kawaii, né? No Kawaii da minha esposa. Minha esposa não quer que vale no Kawaii dela. Então, gente, olha só. Olha aí, gente, a vista aqui da sala, né? Da onde vai ficar o sofá. Aqui. Ali a casa do vizinho, muito bacana. Uma chácara, na verdade, bem bacana ali. E aqui a gente pega um pouco da vista aqui lá do morro, lá em cima, lá, ó. Lá no, aquele morro lá já é Paraná, gente. Aqui onde a gente está é São Paulo. Então aqui, pessoal, teve gente que perguntou, mas agora você não vai ficar mais no sítio? Tava fazendo vídeo aí, gente, acabou a bateria, acabou a memória aqui do aparelho. Então tem gente falando, pessoal, tem gente que comentou assim no nosso vídeo que a gente deveria vender o sítio lá e ficar aqui, né, comprar essa residência. Mas, gente, a nossa luta aqui para se estabilizar, para se instalar aqui na vila é justamente por causa do sítio, né, amor? Pra cuidar. Devido a gente ter vindo pra atender o sítio, né? Vamos sair lá fora? Tá bastante bagunça ali ainda, pessoal, porque a gente tem que... Aqui o espaço aqui, ó, mostrando. A gente tá mexendo, montando as coisas ali ainda. O guarda-roupa, tudo a gente tá montando aí agora. Aqui, pra quem não viu, que o espaço que a gente vai ter é esse espaço aqui, ó. Daí aqui... Do outro lado aqui tem um fogão a lenha, a gente já trouxe algumas coisas aqui, vou mostrar aqui para os amigos. A gente tá na lida aí, estamos na correria, gente, ó. Essa parte que tem que fazer acabamento da cozinha. Ó, a cozinha a princípio vai, a gente vai ver para se instalar aqui, né? Só que a gente vai ter que fazer uns fechamentos aqui, fechar aqui as janelas, fazer alguma coisa aqui para ficar fechado, né? Aqui tá a geladeira, já está funcionando a geladeira aí, o armarinho, por enquanto a gente vai estar usando aquele ali. E aqui também tem um freezer que a gente trouxe, né? Tava ali na outra casa, a gente tava utilizando esse freezer aí, agora a gente tirou tudo, desocupou ele e deixamos na geladeira ali. Então, pessoal, a gente tá se instalando, a gente está lutando aqui para adquirir um imóvel aqui na vila, aqui neste local, nesta região, justamente por questão do sítio, gente. A gente já tem, na verdade, um lotezinho lá em cima, precisava construir. A gente comprou há bastante tempo aí esse lote, né, um terreninho aí, mas a gente não construiu e também não sei se é viável hoje a gente construir devido ao valor do material, né? Mas a questão é, a gente não tem intenção de vender o sítio de jeito nenhum. Tem muita gente falando para a gente vender o sítio, para a gente ficar junto com a família. É claro que seria muito bacana se a gente pudesse ficar junto com a família. Se a gente pudesse ficar aqui junto com as crianças. Mas aí o que, que eu estaria fazendo aqui neste lugar? Simplesmente nada, gente. Aqui não tem recurso, não tem emprego nesta região. É uma... É rural, área rural, né, gente? Então não tem como a gente tá se instalando aqui e ficando aqui, vender o sítio para comprar uma casa aqui. Então seria, não teria a menor lógica. Então a gente só está com a família para cá e eles não estão lá na cidade porque a gente está trabalhando no sítio, porque a gente está lidando com o sítio. E a nossa intenção é continuar a nossa lida lá com o sítio, né? Progredindo, evoluindo lá com os gado, né? Trabalhando com o gado e formando mais pasto lá, trabalhando. Essa é a nossa intenção. Então a gente não tem intenção nenhuma de vender o sítio, jamais, nunca passou pela nossa cabeça. E porque a gente não vende o sítio, não compra um local mais próximo, mais perto aqui, né, na estrada, beira da estrada, ou até mesmo aqui na região, né, próximo. O porquê que a gente não faz isso, gente? Porque a nossa região lá onde está o sítio é um local super isolado. Bem isolado, não tem estrada, fica aproximadamente ali uns 12 quilômetros ali da ponte, da divisa de estados, né? Divisa de estado e município, da estrada principal aqui.
fica aproximadamente uns 12 quilômetros, certo? Se a gente conseguir esse comprador para comprar o sítio lá mesmo, que conseguisse, o valor que a gente vendesse lá, a gente não conseguiria comprar aqui próximo, porque aqui é muito mais caro. É 3 vezes, 4 vezes mais caro que a terra lá. Então a gente não conseguiria, não daria para comprar um sítio aqui para a gente criar gado, que aí é a nossa intenção lá, né? De tocar, criar gado lá. Apesar do lugar ser distante, é difícil para chegar, mas está assim dando para a gente trabalhar, e a gente não pode pensar em dar um passo maior que a perna, porque aí a gente não vai alcançar e não tem como. Então a gente tem que iniciar, trabalhar da forma que a gente pode hoje, para se um dia Deus nos abençoar e nos der condições de a gente adquirir uma área mais próxima aqui, aí sim, tudo bem, mas hoje não há menor condições, não menor sentido da gente vender o sítio, e não seria viável a gente vender o sítio hoje para tentar adquirir uma terra até mesmo menor, um sítio menor, porque um sítio menor, o que eu faria com um sítio menor? Só daria para criar galinhas e porcos, e galinhas e porcos hoje não dão lucro, dá mais prejuízo do que lucro, né? Então é muito uma situação complicada aí, né? De tudo muito caro, trato, ração, você está comprando para as aves. Lá no sítio eu gasto bastante, né, com rações. Então não tem como a gente estar se desfazendo uma área lá grande para comprar uma área pequena aqui, porque daí não daria para a gente criar gado, né? E hoje o que a gente trabalha lá no sítio, que vai nos dar um retorno futuro aí, é o gado, né? Então a gente está trabalhando com a pecuária, e o que a gente está com o foco aí é de trabalhar com a pecuária. Sem falar que o nosso sítio lá é uma área que futuramente vai valorizar muito também por questão do turismo. Se Deus quiser, um dia a gente conseguir levar a estrada lá, a gente vai conseguir levar a estrada lá, e através da prefeitura, né? E a prefeitura manter as estradas. A nossa intenção é ter o turismo rural na nossa região lá, e isso vai agregar um grande valor e também nos trazer um retorno financeiro futuro aí. Então a nossa visão hoje é lá na frente, não no hoje, certo? Hoje está difícil, mas a gente tem fé que vai melhorar, certo, gente? Espero ter esclarecido as dúvidas aí dos amigos, que sempre estão perguntando, né, falando por que a gente não vende o sítio, por que a gente não vende lá, não compra aqui, né? Questão do apartamento também. O apartamento, se fosse para a gente vender ou trocar o apartamento lá por aqui, daria. O apartamento lá vale até mais do que o valor desta casa. O apartamento lá onde a gente tem lá era araucária. Porém, a gente ficou até em questão numa dúvida assim, de fazer essa proposta de trocar o apartamento pela casa. A gente estava até com esse tipo de pensamento aí. Mas a gente sabe que vai precisar do apartamento futuro lá também por questões das crianças poder estudarem, né? Poder fazer lá na frente talvez uma faculdade. Aqui na região não tem faculdade, né? Não dá para fazer faculdade aqui. E se eles forem continuar os estudos superiores deles, aí tem que ser lá na cidade. Aí a gente tem que ter uma estrutura lá para poder acolher também as crianças, né? Que já vão estar jovens, né, no caso. Então aí, tudo isso é pensando no futuro. E quando a gente adquiriu o apartamento lá, foi pensando na família, foi pensando na minha filha, no meu filho, que só tinha... Não, só tinha minha filha na época, só tinha a Ágata, não tinha o Wellington, então foi em 2012, só tinha a Ágata. Então foi pensando nela, a gente adquiriu o apartamento com 3 quartos, porque a gente tinha a intenção de ter a Ágata e mais um filho, né? Daí veio o Wellington, daí agora, recentemente, veio a Clarice, né? Mas a intenção é para ter uma estabilidade futura para os filhos, não para a gente. Então o apartamento lá, a gente até cogitou a ideia de vender ou trocar pela casa, mas a gente vê que não é viável, não compensa a gente fazer essa troca, porque se a gente trabalhar, batalhar e lutar, a gente talvez pode estar conseguindo aqui adquirir este imóvel com o nosso trabalho, com o nosso suor daqui para frente, conquistar novamente, né? A gente vendeu uma outra casa lá também na cidade, né? Antes de vir para cá. Infelizmente essa casa a gente não aplicou em outro imóvel, né? Mas a gente aplicou aí no gado, né? Estamos trabalhando com gado, ainda estamos recebendo também parcelas dessa outra casa lá, é o que está nos mantendo aqui, né? Então, o que está nos mantendo aqui no sítio, por enquanto, vai acabar logo aí, nem sei quando que vai acabar as parcelas da casa lá, mas é o que está nos mantendo hoje também aqui na região, né? Para a gente poder ter o início aí com a pecuária. E aí, nossa intenção aí futura é trabalhar e viver da pecuária, né, gente? Bom, pessoal, é isso aí, eu espero que eu tenha
falado bastante hoje com você. E a gente tá na mudança, a gente tem que continuar o trabalho aí, senão não sai o restante do trabalho aí. Então temos que terminar de montar os guarda-roupas aí. Ainda hoje, amanhã a gente vai continuar fazendo a mudança, estamos fazendo aos poucos na caminhonete mesmo, né? Então tem bastante serviço pra gente fazer. Se a gente ficar aqui só conversando, a gente não sai aí o trabalho, né, gente? Beleza? Valeu, valeu, gente. Um abraço a todos. Espero que vocês tenham. Espero que tenha ficado bem esclarecido esse vídeo para os amigos que tenham dúvida, né? Sobre o sítio, sobre o apartamento, sobre o lote lá e tal. O lote é a intenção vender, gente. Nossa intenção é vender o lote aqui em cima. Que a gente tem tipo uma chacrinha, né? Faz tempo que eu não vou lá, por sinal. Mas a nossa intenção é vender lá para estar juntando dinheiro e poder fazer uma proposta aqui nessa casa aqui futuramente aí. Daqui um ano, sei lá. Vamos ver como é que vai ser aí, beleza? Eu peço para os amigos que torçam, que orem por a gente aí. Que a gente está aqui na torcida que dê tudo certo futuramente, nossos planos aqui também, certo? Para que a gente venha se fixar e não precise mudar novamente aqui desta residência agora, né? Para que a gente venha passar a ser dono aí no futuro dessa residência. Quando a gente passar a ser dono aqui, a gente atualiza para os amigos, né? Não vai ser amanhã, não vai ser nem depois da manhã. Vai demorar um tempo, com certeza. Mas com fé em Deus a gente consegue, né? Sonhando é que a gente consegue. Tem gente que fala que não adianta a gente sonhar, que a gente tem que viver de acordo com a realidade. Mas a realidade é essa, gente. Nós estamos vivendo a realidade e sonhando o amanhã, certo? Tem que sonhar, senão a gente não conquista e não consegue nada. Beleza? É isso aí, gente. Valeu, valeu. Um abraço a todos. Até o próximo vídeo, gente. Valeu.